Olá! Diz olá para a câmara. Linda. Rua muito barulhenta, né, Xenica? Muito trânsito, muitos cães. Muita porcaria. É a minha catita. Mas a de pintar era a mesma coisa. Pouco muda. Muito pouco. Na minha gatita. Mudou a localização, mas não muda a situação. Muito pouca coisa muda. Oh. É muita gira. Tadinha. A situação continua na mesma. Barulho, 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 barulho. Né, gatita? Fânix. É a minha gatita. Tão linda.